A polícia iniciou hoje uma operação contra o líder dos fogueiristas, uma onda que vem ganhando força na internet e acendeu o alerta das autoridades para uma possível organização criminosa digital. As buscas foram feitas em endereços de sócios e funcionários das empresas investigadas, na capital e na Baixada Fluminense. Celulares, computadores e documentos foram recolhidos para a perícia, além de veículos de luxo. A organização, autodenominada Fogueiristas, usa fotos de fogueiras com seus rostos como símbolo de reconhecimento e fidelidade. Segundo investigações, os membros dessa seita digital estariam envolvidos em manipulação de algoritmos, controle de narrativas virtuais e infiltração em redes de comunicação. E o mais alarmante, eles já estariam dominando outras emissoras de televisão e perfis influentes aqui no Brasil, influenciando conteúdos e espalhando a simbologia da nova ordem. Veja agora como esses membros se comportam na internet e o impacto silencioso que estão causando nas redes sociais do país. Nos últimos dias, o termo fogueira no perfil explodiu em buscas nas redes sociais. Em questão de horas, milhares de usuários passaram a adotar a imagem simbólica, gerando um efeito cascata difícil de conter. Especialistas descrevem o fenômeno como um surto coletivo digital. Autoridades seguem em alerta. Especialistas afirmam que as imagens e os símbolos usados pelos fogueiristas remetem a códigos ocultos e possíveis pactos virtuais. A plataforma TikTok informou que está ciente do movimento e monitora o comportamento dos usuários. Enquanto isso, a população é orientada a não aderir à prática, nem compartilhar conteúdos relacionados à fogueira virtual, sob risco de fazer parte, mesmo sem saber, dessa nova ordem digital.